falei pra vocês, ó. Vocês vão pegar, se caso acontecesse com vocês, caso vocês não acharem pra vocês não ficar sem máquina, digamos assim, manda pra retífica, os caras vão cortar essa chapinha, beleza? Vão cortar esse parafuso, quer dizer, vão furar e vão voltar pra rosca normal, beleza? Aí vocês utilizam o parafuso chave 13, parafuso rosca 8mm, beleza? Então não se preocupe caso quebre. Nesse meu caso quebrou porque tá muito tempo, essa máquina tá parada faz anos já. Dá pra se ver pelo estado do cesto aqui. Como vocês podem ver, tá uma carniça aqui dentro. Ó, tudo enferrujado. O que eu vou fazer aqui nesse caso para soltar esse cesto colado? Esse colou mesmo. Eu vou começar a dar a batidinha de leve aqui, certo? Empurrando o cesto para trás. Tipo assim, ó. Empurrando para lá. Certo? Vou estar batendo e empurrando pra lá. Pra poder descolar pra mim aqui. Beleza? Vamos lá então? O bicho tá colado aqui. O bicho tá feio. Colado. Caso vocês tiverem um desgripante, joga um desgripante que também ajuda aí. Vamos lá. Tá começando a descolar aqui. Descolou já. Vou mostrar pra vocês aqui. Aqui, ó, bem aqui, ó. Ó, afastou, tá vendo? Olha lá, ó. Afastou. Agora, caso chegar nesse ponto aqui, aqui pode pôr óleo, beleza? Mas eu não vou colocar óleo. Aí você vai se chacoalejando para um lado para o outro, que a tendência é descolar. E quem tá com dúvida em questão de detonar o cesto, você vai ver essa máquina funcionando depois aqui, sem empenar cesto nenhum, beleza? Porque eu tô batendo em ponto que tem reforço. Aqui, ó, eu tô batendo aqui, forçando o cesto para trás, beleza? E eu tô batendo aqui também, ó. Beleza? Não tem perigo de estourar cesto nem nada. Isso aqui é para poder facilitar a sua vida, por caso você não tenha a ferramenta certa aí. Tá saindo lasca de ferrugem. Esse aqui é do cesto. Esse aqui é do eixo que fica no vão ali. Agora eu vou fazer o seguinte. Ó, chacoalhando para um lado pro outro. Dá uma limpadinha aqui para não entrar sujeira lá dentro. Pra não atrapalhar mais aqui. Balançada de um lado pro outro, o cesto livrar. E agora, se livrou, vem puxando rodando. Saiu. Saiu junto com linha de barata também. Tem uma baratada ali que, ó, o ferrugem tá aqui, ó. Comeu tudo. Aí colou no cesto aqui. Olha pra vocês verem. Era ninho de barata aqui também. Ferrugem. Olha, ó. Só ferrugem. Beleza? Como vocês viram aqui, essa aqui é a parte que é do agitador lá que descolou. Beleza? Eu consigo reutilizar isso aqui de volta. Depois eu vou sacar isso aqui. Beleza? E vou colocar de volta lá no agitador. Agora eu vou tombar a lavadora aqui e nós voltamos já já. Câmara posicionada, vamos primeiro remover a polia, chave 13. Aqui, ó. Beleza? Estamos removendo essa polia aqui. Aparentemente tá bonitinha essa mecânica por baixo, mas quem vê cara não vê coração, né? Com a chave 13, vamos fazer o seguinte, ó.
Tem que segurar com a mão ainda, ó. Pega um pano para não machucar sua mão, ó. Aqui vai ter duas arruelas, para você não se perder na montagem depois. Essa arruela mais fina e essa mais grossa. Essa arruela mais fina aqui e essa mais grossa aqui, beleza? Agora vocês vão remover o atuador do freio aqui, o braço aqui, beleza? Puxou, dá uma viradinha e puxa para cima que destravou o atuador. Agora vocês vão pegar um alicate, ó, vem aqui no canto da mola, puxa, puxa, ó, sobe até a altura da catraca aqui, ó, beleza. Agora você pega de baixo aqui e puxa que ele sai. Simples. Tá, removido o braço ali, para tirar a catraca não tem segredo. Com a mão aqui embaixo, aqui, ó, no meio do mecanismo, pega e roda ela sentido horário. Roda puxando, ó. Ela sai facinho. Beleza? Tá, vou remover o motor também. Aperta a travinha do conector. E puxa, tirar o cabo de terra. E com a chave 13 você solta ele. Esse motor dessa Electrolux LT12, a versão 2, ela trabalha com tensionamento fixo, ou seja, ela não tem regulagem para correia. Vai com correia para ver. Esse motor já parece que foi restaurado, né? Pintado. Beleza. Nós vamos o chicote, essa braçadeira vocês podem cortar ela. Desconecta o fio do atuador do freio. Essa braçadeira também vocês podem cortar ela também. Ó. E essa trava aqui, preserve elas. Ó. Por dentro aperta com o dedo e o outro dedo por dentro também. Ó, você destacar ela sem quebrar. Beleza? Do outro lado também é a mesma coisa. Apertou para um lado. É um pouco mais complicado, mas vai sair. Saiu. Agora essa abraçadeira que você pode cortar, porque você pode substituir ela depois. Beleza, você livrou o chicote aqui. Mais essa aqui. Livrou o chicote. Show de bola. Você já tem o mecanismo na cara do gol aqui. Agora vocês vão remover os 6 parafusos chave 8. Tira a chapinha do motor. Ó, 1, 2. Aqui dentro tem mais um. Aqui dentro tem mais outro. E aqui atrás tem outro. E aqui outro. Chave 8. Parafuso preto. Cuidado com a arruela deles. Ó. Tem uma arruelinha. E aqui atrás tem outro. Soltou os 6 parafusos do prato aqui. Estando fora o sexto lá, é só puxar aqui que vem. Ó. Show de bola. Ó o estado que tá esse aqui. Esse aqui colou no cesto lá e não deixou sair. Esse aqui é do agitador lá, tá vendo? É do agitador. Eu vou ter que destacar essa peça aqui. E agora, como é que faz para tirar esse eixo aqui com esse ferrugem todo? Simples, acompanha aí que eu vou ensinar vocês aí. Nesse caso, para tirar esse ferrugem, você pode utilizar uma lixa ferro, lixa d'água, lixa massa. E pode ir lixando, que sai, certo? Mas eu, para poder agilizar para mim, como eu tenho a esmerilhadeira, vou utilizar um disco flap ali, beleza? Ó, vou para agilizar mesmo. Desbastou aqui com o flap, vem com a lixa. Só para garantir que não vai desgarrar nada ali. Beleza. Tá.
Essa parte de trás também. Você pega a lixa aí. Para sair o rolamento 6006 aqui. Feito isso, chave 13. 1, 2, 3, 4. Solta os 4 parafusos, chave 13 aqui. Beleza. Solta os 4 parafusos. O que vocês vão fazer agora? Tá vendo aqui, ó? Vocês vão pegar, colocar um toco de madeira no chão e vão bater, certo? Assim, ó. Simples, fácil e rápido. Esse meu caso aqui deu uma travada por causa do... esse trem aqui do agitador. Vai passar com o diâmetro aqui. No caso de vocês, eu acredito que não vai soltar essa peça aqui, né? No meu caso saiu. Saiu tudo no agitador, mas viu? Dá uma boa limpada no eixo e bate ele sentido reverso que ele sai. O 6006 também tá ruim. Mas o 6006, fazendo isso que eu falei pra vocês, de lixar a ponta dele, você viu que ele saiu com facilidade lascada. Beleza? O vídeo, por enquanto, foi esse aí. Beleza? Quem quiser a parte da montagem, deixa nos comentários aí. Beleza? Que eu vou estar soltando o vídeo da montagem dela pra vocês aí. Desde já, deixa essa curtida pra ajudar a gente aí. Se inscreve no canal e ativa o sininho pra poder não perder nenhum vídeo. Beleza? Valeu!